Waku. Oi, meu nome é Ira Wilson, meu povo Sateremalvé me chama de Sahuí, tatuzinho em português. Tenho 12 anos e moro na comunidade indígena do Atuca, em Maués. Na minha comunidade vivem mais de 27 famílias indígenas. Adoro brincar no rio e na floresta. Crio minhas próprias brincadeiras. Tudo o que precisamos, a floresta nos dá. Por isso temos que respeitá-la e preservá-la. O Ireilso é um menino que a gente encontrou lá na reserva indígena, no Sagrado Coração. É um menino saterê. Ele é muito inteligente, esperto, Ele é um menino assim que ativo mesmo, né? Muito bem ativo. E o que eu admiro nele assim, por não ter pai e mãe junto dele, né? Mas assim, ele considerou a gente muito assim como mãe e pai. Ele chama assim pai para mim assim, de forma muito assim mesmo, como se fosse meu filho, mas assim, para ela também como mãe, né? Então assim, ele é um amor de pessoa. Ele inventa brinquedo para ele, escreve, desenha. Aí então o Ireias assim, uma bênção que sobra pra gente. Vai ser muito mais do que ele imagina, né? Ver assim, sair fora aqui da aldeia, né? Aí vai ser uma surpresa muito grande para ele. E ele tá muito feliz com isso. Uma bolsa para minha viagem. Temos aqui uma rede para me dormir no barco, uma garrafinha, uma capa de chuva, uma câmera, uma carta. Meu pequeno mundo, Ireilson, convido você para conhecer o mundo do Samuel, para conhecer Manaus, uma cidade grande em pleno desenvolvimento no coração da floresta. É a oportunidade de vocês experimentar uma cultura que não é mais e nem menos importante do que a sua. O mundo do nosso pequeno Manauara, Samuel, aguarda você. Boa viagem. Assinado, Paloma Silva. Pela primeira vez na companhia da Débora, minha irmã, deixa a comunidade Sateré para conhecer a cidade grande. De Rabeta, subimos o rio Maueja Sul até Maués. De Maués, seguimos de barco pelo rio Maueja Sul até o rio Amazonas com destino a Manaus. São 20 horas de viagem. Manaus é gigante, do barco vi uma cidade a perder de vista. Thank you.
nós foi recebido pela Paloma, prima do Samuel. Oi, Samuel. Esse aqui é o Samuelito. Ele veio aqui conhecer a casa do Samuel. É? Tudo bem? Como tudo. É que foi a viagem? Foi ótimo. Ela é quem vai me mostrar um pouco de Manaus. Juntos vamos viver o dia a dia do Samuel. A gente vai comer um pouquinho também, a gente vai assistir vários filmes, tá? Pode escolher qual que quer assistir, tá bom? A Paloma me levou para conhecer um dos maiores shoppings da cidade. Tudo para mim é novidade. Tá, a praça, é a pracinha. Aí. Bacana! Né? Que bonito. Gostei. Aqui é muito bonito, eu gosto muito de frequentar esse shopping. Né? Tem o Doutor Estranho, Horizonte Profundo. Tu que gosta de ação? Isso. Tem. Tá. Chegamos aqui no cinema, cinema, tá? Isso. Ah. Estamos aqui no cinema. Agora sim, você vai poder escolher o filme que você quiser, tá bom? Tá? Tá. Beleza. Bacana, né? Encerramos nosso passeio no cinema com direito a pipoca e um bom filme pra ver. Gostou daqui de dentro? Gostei. Tá. Do lado da tela do cinema, parece uma formiga. É uma mega televisão. Na casa da Paloma, conheceu o Adria, primo do Samuel. Ficamos amigos, jogamos videogame e depois fomos aproveitar a tarde no parque de diversões. Tem coragem, Adra? Tem? Eu não tenho. Tem não, Paulinho? Tu não quer essa experiência, não? Tu não quer estar em todos os brinquedos? Pode ter medo, não. No início, teve brinquedo que me deu frio na barriga, só de olhar. Mas logo passou e me diverti muito com os primos do Samuel. Olha a altura desse daqui que a gente vai brincar, que a gente vai descer. Olha pra cima, tem coragem? Sim, não é alto não. Não é alto não? Não. Tu acha que a gente vai descer de tobogã? E o Adra também vai. Fechou? Fechou. Cuidado. Quero ver só se tu vai gritar lá de cima. Eu não vou gritar. Tá bom. Bora, Adra. Para cumprir meu desafio, a Paloma me levou para o flutuante Abaré, que fica no rio Tarumã Açu. Sahuri, esse aqui é o Abaré. Acabamos de chegar, esse aqui é o Diogo. Sejam bem-vindos. Prazer tê-los a bordo. Hoje o teu desafio é dar uma remada, tá? No super. E aí, topa? Topa. Eu quero ver se ele vai conquistar o desafio dele aí do Sucre. É um prazer recebê-los aqui.
Meu desafio é fazer SUP, remar em pé numa prancha sem cair. Será que eu consigo? Foi muito fácil e logo saí remando com a Fátima, o Jimmy e a Isadora. Até o Ozzy, o cachorro da Isadora, nos acompanhou nessa aventura. Paloma me levou para dar um mergulho no Rio Negro, na Praia da Ponta Negra, um dos pontos turísticos mais visitados da cidade. Foi muito legal conhecer a rotina do Samuel, mas prefiro a calmaria e o aconchego da floresta. Pela primeira vez, conheci a cidade grande. E pela primeira vez senti a falta do som dos pássaros e do cheiro da mata, que só a minha casa tem. Vá com o César!